nosso painel vai falar sobre desindustrialização e reindustrialização no Brasil e implicações para a Amazônia. A nossa mesa vai ser composta por Marta dos Reis Cartilho, ela é pela UFRJ, possui graduação em Ciências Econômicas pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, mestrado em Economia da Indústria e da Tecnologia pela mesma universidade, diploma de estudos avançados do DEA em Economia do Desenvolvimento e Economia Internacional pela... Não vou falar esse aqui, que eu acho que eu não vou conseguir. Desculpa, olha, gostei. Universidade de Paris 1 e doutorado em Ciências Econômicas pela mesma universidade. Atualmente, ela é professora associada da UFRJ, coordena o programa de pós-graduação em Economia do Instituto de Economia da UFRJ e faz parte do Grupo de Indústria e Competitividade. É pesquisadora associada do Laboratório DIAL, tem experiência na área de Economia Internacional, com ênfase em Comércio Internacional, Política Comercial e Acesso a Mercados, Integração Produtiva e Comercial e Economia Industrial. E temos também o professor Mauro Turi, que inclusive foi meu professor alguns aninhos atrás. Ele é economista, doutor pela Unicamp, professor do Departamento de Economia e Análise e líder do Grupo de Pesquisas em Economia Industrial, Internacional e da Tecnologia, ambos da Universidade Federal do Amazonas. E ele é membro da rede SIST, né? Foi economista do IED. Então, com vocês, nosso painel 6. Bom, primeiramente, eu não consigo começar sem deixar pelo menos essa introdução, e, segundamente, eu quero agradecer, então, a participação. Não sei se todos entenderam, mas espero que isso seja suficiente. Em segundo lugar, eu gostaria de agradecer o convite para estar aqui no congresso, no terceiro congresso do Centro Celso Furtado. Para mim é um prazer ser congressista nesse congresso, ainda mais sendo ele em Manaus. Eu acho que é muito significativo, porque para um centro cujo patrono se debruçou pelas questões associadas ao desenvolvimento econômico, a gente vem aqui justamente em um lugar onde algum tipo de estratégia de desenvolvimento foi implementado, né? Então, para mim, é um prazer. Eu queria agradecer, então, aos organizadores do centro, à comissão local, na pessoa do Mauro, com quem eu tenho tido o prazer de dialogar sobre questões associadas à Zona Franca já há algum tempinho. Então, eu vou falar sobre a desindustrialização e reindustrialização. Eu vou começar justamente qualificando um pouco esses dois termos, tá? E minha ênfase vai ser maior no contexto brasileiro do que no contexto local, que aí eu acho que o Mauro vai poder complementar com muito maior conhecimento de causa, tá? Então, esse debate de desindustrialização, ele vem ganhando corpo vem ganhando visibilidade e vem participando cada vez mais do debate de meados dos anos 2000. E, infelizmente, ele tem, por vezes, sido contaminado por algumas imprecisões, algumas confusões, tá? A primeira delas, é a confusão entre desindustrialização e primarização da pauta exportadora, né? Desindustrialização, nós estamos falando da indústria, da produção doméstica, e primarização da pauta, que ninguém vai negar, os dados são de fáceis acessos e extremamente reveladores, né?
ninguém vai questionar a existência de uma primarização da pauta exportadora brasileira, que, na realidade, tem a ver com uma mudança de composição, mas tem também um efeito preço, dado que as commodities ganharam, tiveram um aumento de preço, de preços estupendo ao longo dos anos 2000 até 2011, 2012. Então, estou confusa aqui. Se a gente pegar as estatísticas de exportações, de fato, é inegável, tem uma reprimarização da pauta. A gente tem uma inversão em 20 anos do percentual de manufatura versus básicos, produtos primários. Existe uma inversão dos anos 80 até 2010, e o que manufaturados acho que respondia por 60% da pauta, no final do período vai responder por 40%. Né? Mas existe uma questão muito interessante, e que não diz respeito só ao Brasil, é que existe uma distância, existe uma diferença entre a estrutura produtiva doméstica e a estrutura exportadora. Tá? Eu peguei esses dados aqui de 2015, só para ilustrar, aqui são os dados de a composição da produção industrial e das exportações, e que eu só vou chamar atenção para um número, se vocês quiserem depois a gente pode voltar, naquela casinha roxa ali, que está representando, na primeira coluna, a produção da indústria tradicional e, na segunda, a participação dessa mesma indústria tradicional nas exportações. E vocês veem que a diferença é muito grande. Então, a indústria tradicional hoje ainda ocupa um espaço na produção industrial doméstica relativamente importante, tendo perdido muita competitividade nas exportações. No passado, eles ocupavam um espaço muito maior, exportações de tecidos, calçados, produtos metalúrgicos, e hoje eles têm essa parcela reduzida nas exportações. Mas isso daqui era só para ilustrar e chamar atenção para que para o fato que não se deve confundir primarização e a desindustrialização. Por questões de números e de análises, mas também porque isso vai nos referir a um ponto importante que a gente deve pensar quando se pensar a estratégia de desenvolvimento, que é o seguinte: por que a indústria tradicional ela continua a ter importância na produção nacional? Tá? E isso por quê? Porque você tem um mercado doméstico que absorve esses produtos. Você, claro que, com o crescimento da economia brasileira nos anos 2000, você teve também um crescimento das importações desses produtos, mas, ainda assim, há um espaço, ou houve até recentemente, porque os últimos dois anos têm sido muito... têm ocorrido mudanças muito abruptas, mas, se a gente olhar... de 2000 até 2013, o mercado doméstico em crescimento ainda absorvia diversos produtos, como também aquela a parcela verdinha que diz respeito às indústrias de maior conteúdo tecnológico, que é ligeiramente maior do que nas exportações. Então, assim, eu queria chamar a atenção para esse ponto, porque eu acho que ele suscita questões metodológicas, mas também questões relacionadas às estratégias de desenvolvimento a serem perseguidas. Tá? Bom, feita essa primeira qualificação, eu vou chamar a atenção para outros três pontos que também devem ser considerados quando a gente vai falar, afirmar que está havendo a desindustrialização da economia brasileira. A princípio, podem parecer também pontos muito de cunho estritamente metodológico, mas eles não o são. Tá? E a gente vai retomar isso mais para frente. O primeiro dele, esse sim talvez seja o mais... que tem um cunho metodológico mais forte,
é que houve uma mudança na classificação dos setores, né? É, ao longo, mas que, de certa forma, reflete também as mudanças tecnológicas. Então, alguns setores que antes eram considerados, a mudança na metodologia, né, nas classificações, elas, na realidade, elas são reflexo da evolução da produção e das tecnologias. Então, antes, determinados serviços que eram contabilizados dentro da indústria passaram a ser mais facilmente identificados e separados. E isso, se a gente pegar e aplicar a velha classificação com a nova classificação, você já tem de cara uma redução do peso da indústria. Tá? Então, assim, é um efeito estatístico, porém, que reflete uma evolução tecnológica. Segundo ponto, houve também, sobretudo a partir dos anos 90, uma mudança organizacional de externalização, terceirização das atividades de serviços pelas empresas industriais. Ora, hoje, os serviços de contabilidade, os serviços de limpeza, até serviços, às vezes, mais de projetos bastante relacionados à produção, são feitos por empresas de consultoria ou empresas de serviços especializadas naqueles serviços. Isso, mais uma vez, também tem implicações sobre o peso que a indústria tem versus o peso dos serviços no PIB. Tá? Por fim, tem um terceiro ponto que diz respeito aos preços relativos. Tá? Se aqui eu coloquei esse grafiquinho que vem dessa publicação, Silva e Lourenço, que eles mostram a evolução, primeiro, da razão entre o deflator da indústria e o deflator geral do PIB, que vocês veem pela linha azul, que ali, a partir de 90, vai cair. Isso significa que os preços da indústria estão caindo mais do que... ou estão tendo uma variação menor do que a evolução do PIB em geral. Por quê? Porque justamente você tem preços de serviços e preços agrícolas que vão ter uma evolução. Os preços relativos são desfavoráveis à indústria. Tá? E a evolução da linha azul já vai me indicar isso, mas esse gráfico, então, aproveita, eu achei bem interessante, porque ele compara isso com a participação da indústria no valor agregado total da economia. Tá? Esses números sempre vão mudar, porque depende de qual metodologia é usada, mas a tendência observada é essa. E, ora, então, assim, o que isso está mostrando? Que a parte está sugerindo que o efeito preço, ou seja, essa redução dos preços relativos da indústria, ela também explica, de certa maneira, a redução da participação da indústria. Né? A gente sabe que, nos últimos tempos, se a gente pegar as estatísticas de emprego, estatística de outras estatísticas de produção, que o setor de serviços ganhou muito espaço. A agricultura não variou muito, né? Mas que você tem um avanço dos serviços. E, de novo, por uma diversificação, aumento da oferta, da produção de serviços, mas também por uma questão de preço. Serviços sofrem menos concorrência externa e tem menos o efeito China, que acabou puxando para baixo o preço de diversos produtos industriais. Tá? Então, feitas essas qualificações, eu estou apenas qualificando, não estou negando que há uma efetiva redução da participação da indústria no PIB. Né? Mas essa discussão, ela tem que ser qualificada, ela tem que ser descontaminada, a meu ver, pelas questões conjunturais, tá? Que
que eu acho que aí eu estou falando mais que você, se a gente pegar algumas séries de produção industrial, tem mudanças muito, muito fortes nos últimos 2-3 anos. Então, assim, a gente ainda vai precisar de um tempo para ver se essas mudanças elas são perenes ou não, né? Mas, de qualquer maneira, a gente tem essa redução da participação da indústria. E aí, antes de eu completar a frase que eu coloquei ali, que é a pergunta para onde que eu quero passar, ainda teria uma outra discussão aqui, que é pensar se essa desindustrialização ela está ocorrendo em uma boa hora ou não. Ou seja, o que, que eu quero dizer com isso? Uma boa hora, entre aspas, eu estou me referindo aos casos dos países desenvolvidos que estão sofrendo, sim. Jean-Marc sabe que a discussão de desindustrialização também ocorre na França, só que em uma outra etapa do desenvolvimento, com níveis de renda per capita mais elevados e com, sobretudo, uma articulação do setor industrial mais avançado, uma indústria mais sólida que começa a perder participação, e aí a inserção, isso tem implicações sobre o papel da indústria na economia. Mas o que eu quero passar, então, assim, dado que tem essa efetiva perda de participação da indústria no PIB, será que a indústria ela está deixando uma das respostas que se dá ou uma das interpretações que se dá a essa evolução é de dizer, olha, mas nós estamos em uma nova era onde a indústria já não é mais, já não desempenha o mesmo papel dinamizador, motor do crescimento que desempenhou no passado. Tá? E aí é isso que eu gostaria de discutir. Tá? Lembrando que uma parte dessa indústria ela existia antes com um nome, agora passou a existir com outro. Antes existia dentro das empresas mais verticalizadas, agora ela está distribuída em diversas empresas. Mas, então, assim, mesmo considerando esses dois pontos, será que a indústria deixou de ser o motor da economia? Eu diria que não, tá? Continua a gerar empregos que, em geral, são de melhor qualidade do que a média do setor serviços. Isso é tão mais verdade quanto mais perto, mais tupiniquim for a análise. Ou seja, no Brasil, a gente sabe que o setor serviços, que é enorme, que ganhou peso nos últimos tempos, em geral, predominantemente, gera empregos ruins, são serviços de baixa produtividade, com baixo conteúdo em conhecimento. Então, assim, a indústria, embora menor, ainda continua a ter, na comparação com a média dos serviços, uma qualidade dos empregos superior. Tá? Diversos analistas mostram que a lei de Kaldor-Verdun continua a valer, ou seja, que existe uma correlação positiva entre o crescimento... Peraí, ops. Desculpe, eu mudei o meu e não... Então, né? Tentando então, voltar... A indústria como motor de crescimento, será que isso é válido? Eu diria que sim, porque continua a gerar empregos melhores, porque existe uma relação positiva entre o crescimento do produto industrial e o crescimento da produtividade da economia como um todo. Tá? E isso se dá por diversos canais, né? Via investimento, via produção, todos os encadeamentos que são gerados para os demais serviços, as demais atividades da economia. Tá? Então, essa capacidade, a indústria continuaria também a ser um motor do crescimento por ser...
por ser em parte responsável pelo aumento da produtividade, capitanear esse aumento da produtividade, se isso ocorrer, isso é uma outra história, né? E também pela difusão do progresso técnico nos demais setores. Mas será que a indústria, como motor do crescimento, isso é qualquer indústria, né? A indústria ela é muito heterogênea, muito diversificada, né? E aí, justamente, eu queria trazer para cá uma provocação que... Ué, gente, a minha transparência está diferente da de vocês. Cadê a... Não, está certo. Então, assim, eu já chego eu vou tentar responder ou dar elementos para pensar qual indústria que a gente deveria perseguir para justamente se tentar manter, tentar potencializar esse caráter dinamizador da indústria para o restante da economia, tá? Um último ponto sobre a questão da evolução da participação da indústria no PIB, e que, na realidade, tem a ver com essa questão da indústria como motor do crescimento, tá? Eu acho que esse gráfico aqui ele ilustra duas coisas. Esse gráfico que relaciona, que mostra, né, apresenta o crescimento do PIB e a participação da produção industrial no PIB entre 71 e 2013. Né? E, na realidade, o que a gente vê, pelo menos assim, sugere esse gráfico, é que, à medida que a redução da produção industrial, da parcela, do peso da produção da indústria no PIB, está relacionado com menores taxas de crescimento. Tá? Esse é o caso brasileiro, pelo menos, que a gente pode discutir, mas que a análise das estatísticas sugere esse tipo de coisa. Tá? Bom, então, o que eu estou dizendo é que a gente tem que ser cauteloso quando a gente fala de que houve a desindustrialização, ou, pelo menos, a qualificar e a tomar cuidado, a contextualizar e não assim, comprar o discurso fácil de que está havendo uma desindustrialização, que isso é uma questão definitiva, até porque eu quero levantar alguns pontos aqui que eu vou falar com vocês. Tá? Bom, se eu estou dizendo que tenho que qualificar a desindustrialização, será que eu tenho que falar de reindustrialização? Eu prefiro não. Eu vou falar de desenvolvimento industrial, tá? E eu vou falar de desenvolvimento industrial e insistir nisso porque o discurso da desindustrialização da desindustrialização absoluta com uma redução sem considerar todas essas qualificações faz com que as pessoas achem que o que a gente tem hoje é muito pouco, que a indústria é muito pequena e que então você pode partir sobre bases completamente novas. Tá? Eu não acredito nisso. Eu acredito que você tenha uma base industrial que tem características de distribuição no território, que guarda ainda encadeamentos internos e relações interindustriais que devem ser preservadas. Tá? Nós temos que falar, então, de como voltar, como melhorar a situação da nossa indústria. A gente tem que pensar em desenvolvimento industrial. E aí eu não posso deixar de falar sobre o tema que foi abordado hoje pela manhã,
É porque se a gente está tentando pensar em uma estratégia para o futuro, ou uma visão para a indústria no futuro, a gente tem que dialogar com alguns argumentos que têm sido evocados em geral, não só na academia, mas também nos jornais, em política, debate de política econômica, que é a questão da inserção internacional da indústria, ou seja, que hoje está muito contaminado, talvez não seja uma boa palavra, mas que está muito ligada à discussão da inserção da indústria brasileira nas cadeias globais de valor. Eu acho que aqui de manhã o debate já foi feito, a Cristina e o Jean-Marc. A Cristina qualificou muito bem como que a inserção dos países em desenvolvimento nas cadeias tem que ser analisada, por um lado, tem que se tomar cuidado também no que se está dizendo, se é baixa, se é alta a inserção, mas não só se é baixa, se é alta, mas, principalmente, qual inserção que nós temos. Tá? Até vou fazer um parênteses e falar alguma coisa que me veio à cabeça hoje durante a apresentação da manhã, que é o seguinte: quando a gente... uma frase frequentemente evocada na imprensa ou entre alguns setores da academia é de dizer que o Brasil tem baixa inserção nas cadeias globais. Na realidade, eu diria que existem duas visões, uma otimista, outra pessimista. Tá? A pessimista é de dizer que nós temos... pessimista do ponto de vista das pessoas que fazem essa avaliação. Falam que o Brasil tem baixa inserção nas cadeias globais de valor porque o nosso conteúdo importado é muito baixo. Então, isso a gente estaria perdendo o trem da história, que faria com que as economias mais competitivas tivessem um alto conteúdo, especializando simplesmente naquelas etapas em que eles são mais produtivos. Né? Bom, uma coisa que é necessária dizer é que isso não é muito verdade. Se a gente distinguir o conteúdo importado das exportações de manufaturas do restante, não é verdade. A gente tem estatísticas que mostram que o conteúdo importado das exportações brasileiras de manufatura é equivalente ao do México, é o equivalente à da Coreia, talvez a Coreia seja um pouco mais elevado, mas é algo em torno de 50%. Tá? Enquanto que, para as exportações como um todo, isso não é verdade. Por quê? Porque para a gente exportar soja, para a gente exportar minério de ferro, de fato, o conteúdo importado é baixo. Então, assim, a manufatura, para as exportações de manufaturados, não é verdade que o nosso conteúdo importado é baixo. Ele é alto. Tá? Então, esses seriam os pessimistas, a gente tem que responder a eles falarem, olha os dados só para a manufatura, que vocês vão ver que a gente não está tão diferente assim de outros países de renda média. A segunda coisa, e aí é uma caricatura, é a visão otimista sobre esse baixo conteúdo importado das exportações totais. Né? Em algumas conversas, e aí foi engraçado, porque foi com pesquisadores, um economista japonês que teve lá, o Amaguchi, que teve lá no Instituto durante uma época, ou seja, esse professor japonês e um professor que trabalha em Groningen, na Holanda, que eles, diante da... a gente mostrou os dados sobre o baixo conteúdo importado das exportações brasileiras. Se a gente tem baixo conteúdo importado, a gente tem alto valor adicionado doméstico. Grande parte das nossas exportações totais fica aqui dentro. Mas fica aqui dentro por quê? De novo, porque a gente está exportando minério de ferro, porque a gente está exportando muita soja, porque a gente está exportando muito café. E aí eles diziam, mas vocês deviam estar exultantes
de ver que as exportações de vocês geram tanto valor agregado doméstico. Bom, então, isso era um comentário que eu queria fazer sobre a inserção nas cadeias. Talvez eu tenha me perdido um pouco, é até um diálogo mais bilateral ou multilateral aqui. Mas eu vou voltar aqui para a transparência. Então, eu acho que a gente tem que pensar desenvolvimento industrial a partir do que a gente tem e com uma ótica de inserção nas cadeias, que também tem um pouco a ver com esse primeiro ponto. Tá? Alguns estudos que, a meu ver, são mais interessantes, eles mostram que uma inserção nas cadeias ela vai gerar mais benefícios para o restante da economia se essas empresas que tiverem se relacionando, inseridas nas cadeias no exterior, se elas tiverem conexões internas. Tá? Então, isso vai gerar... Isso, por um lado, se você tem... Se você tem uma conexão entre os setores que estão se relacionando diretamente com o exterior com cadeias domésticas, tá? É claro que os benefícios desse relacionamento com o exterior vão se espalhar para a economia de forma mais intensa. Por outro lado, o fato de você ter já uma base industrial também te habilita a participar de uma forma mais virtuosa, digamos assim, sobretudo se você tiver se essa base industrial for acompanhada de um bom nível de atividades de ciência e tecnologia, se as atividades mais intensivas em conhecimento, né? Na realidade, isso daí pode ser de alguma maneira resumido com uma pergunta que eu coloquei ali embaixo. Será que a gente quer ser o México? Eu sei que o México existem também duas maneiras de se ver o México. Mas eu gosto muito da imagem que os professores lá da UNAM utilizam, que é dizer que a economia mexicana é uma economia de dois andares que não se comunicam. Então, você tem as maquiladoras ou aquela indústria que é inserida nas cadeias que não são globais, nem globais quase, porque são regionais, vendendo diretamente para o mercado norte-americano, que são produtos de alto conteúdo tecnológico, são produtos sofisticados, mas que têm um alto conteúdo, altíssimo conteúdo importado. E você tem o restante da economia que produz um pouco de indústria tradicional, etc., mas onde você tem baixa produtividade, baixos salários, ou seja, são dois andares que não se comunicam. Se você tem uma maquiladora especializada em montagem, o ponto é esse, os benefícios vão ser pequenos. Tá? Ou seja, não basta se inserir nas cadeias, você tem que se inserir como se inserir é relevante. Bom, qual indústria, né? Espera aí. Então, a gente vai... eu queria aqui também fazer referência. Então, a gente tem que pensar... a gente parte de uma base industrial dada. É claro que ela tem que ser... a gente tem que pensar qual é o relacionamento dela com o exterior. E o meu ponto é que você tem que ter uma integração relativamente consistente internamente para poder se inserir virtuosamente ou retirar benefícios da inserção nas cadeias. Tá? E você tem também... você hoje está diante de algumas mudanças tecnológicas
Quer dizer, na realidade, são, de certa forma, mais organizacionais do que tecnológicas. Hoje pela manhã, se não me engano, a Rebeca falou sobre a quarta revolução industrial. Justamente a tal da manufatura avançada ou indústria 4.0, ela talvez não seja uma revolução tecnológica, mas sim você está usando cada vez mais tecnologias que já existem, de automação, de uso da informação e outras de sincronização, que na realidade já existem, mas você está tendo uma difusão muito grande e que está mudando a cara, de fato, da indústria. Né? Você está cada vez mais dando autonomia, as máquinas elas conseguem se autogerir, a produção fica mais flexível. Você está exacerbando algumas características que já eram possíveis graças a essas tecnologias que estão sendo exacerbadas porque elas estão sendo difundidas. Né? Então, isso é o que se chama na Europa de indústria 4.0, o que se chama nos Estados Unidos de manufatura avançada, e a gente tem que estar atento para poder justamente dar esse passo e tentar fazer essa conversão. Né? Dar esse passo, talvez, bem grande para as nossas pernas atuais. Tá? Mas... E aí, nesse caso, eu volto à questão dos serviços, porque, de novo, o que eu estou dizendo aqui é que você não pode pensar mais a indústria sem os serviços. A gente, talvez, a mudança maior seja que a indústria ela não pode ser pensada de forma estanque, separada, do setor de serviços. Os serviços, esses serviços que eu falei, que estão associados diretamente à produção, eu não estou mais falando da questão da contabilidade, da propaganda, mas eu estou falando de serviços de gestão da produção, eles têm que ser pensados juntos. Né? Então, esses serviços normalmente são intensivos em conhecimento, né? E a gente tem que dar esse passo. Tá? E aí, para terminar esse ponto, mas tem uma coisa que eu acho que também é que a gente tem que ter na cabeça, é que também esse passo, né? Ou seja, a gente continua a ter a nossa manufatura e precisa ir agregando os serviços conexos com alto, que são, tem um alto conteúdo em conhecimento. Ora, esses serviços, eles não, a gente nunca vai conseguir, os países, em geral, eles não conseguem produzir esses serviços sem uma base industrial. Ou seja, é um desenvolvimento, é como se fosse um desenvolvimento natural da atividade industrial. Tá? Então, eram esses pontos que eu queria falar sobre a questão de desenvolvimento industrial, que a gente vai ter que pensar, então, em aperfeiçoar o que a gente tem, pensando numa inserção virtuosa nas cadeias e que vai nos exigir uma atenção especial, uma articulação entre indústria e serviços. Bom, isso exigiria, então, eu não vou me alongar muito aqui, mas isso daqui exigiria que a gente aprofundasse algumas políticas que foram retomadas desde 2003, 2004, que são as políticas industriais e, sobretudo, de ciência e tecnologia e informação. A gente tem que pensar que, nesse arsenal de políticas, a política de importações deve fazer parte dela. Aqui não é só porque eu trabalho com comércio exterior que eu estou falando isso, mas é porque, justamente agora, nesse momento, a questão da abertura
a questão de uma revisão das tarifas voltou, das tarifas de importação voltou à agenda, está na mesa hoje, tá? Inclusive com impactos importantes aqui para a Zona Franca. E eu acredito que todo o arcabouço de política industrial e de ciência e tecnologia e inovação que foi montado ao longo desses anos, ele não pode perder essa pata da política de importações em nome de argumentos ou de uma abertura geral, tá? Nem de argumentos fáceis relacionados à inserção nas cadeias, que dizem que você deve baixar a tarifa de insumos e bens de capital, para poder se concentrar na produção de bens finais. Ora, isso é perseguir um modelo à la México, né? Então, ditos o ponto 2 e 3, é claro que existem outras questões relativas à infraestrutura e à tributação que podem ser aperfeiçoados, que contribuiriam para a competitividade da indústria. Eu acho que isso ninguém questiona. E eu acho que uma coisa que a gente também aprendeu nesses últimos 10 ou 12 anos é que a contrapartida das empresas a eventuais benefícios, ela tem que ser efetiva, né? Então, isso também, eu coloquei isso em último, porque, inclusive, é uma questão que diz respeito um pouco também a Manaus. Tá? Pausa. Não. Bom, 2 minutos sobre a Manaus. Como é que a gente olharia para Manaus diante desses itens que eu tentei chamar atenção, tá? Em primeiro lugar, eu queria chamar atenção para duas questões que eu acho que podem ser úteis, que primeiro, a gente hoje já tem, a gente consegue observar alguns efeitos, né, diante do tempo de existência da Zona Franca de Manaus, que foi mais especificamente do PIN. Do distrito industrial, que a gente consegue observar alguns efeitos. A gente estava conversando mais cedo da necessidade justamente de se fazer uma avaliação mais ampla dos efeitos da Zona Franca. Tá? A gente estava conversando no almoço com diversas pessoas e tal. Com algumas colegas, eu tive a oportunidade de me debruçar sobre alguns indicadores parciais, tá? Longe de aqui querer fazer uma avaliação exaustiva. Uma carioca não teria essa pretensão, tá? Mas, de qualquer maneira, a gente arrisca um pouco e eu vou mostrar para vocês já alguns indicadores que eu acho interessantes sobre renda, desigualdades, tá? De diversos tipos. E segundo, também chamar atenção que, provavelmente o Mauro vai falar isso, que nos anos 2000, o distrito, a produção industrial de Manaus, né, ela teve um crescimento acelerado, um crescimento muito superior ao crescimento da produção industrial nacional, dinamizando a região, tá? O que não é um fato a ser desprezado. Tá? Eu já vou pular, depois eu volto para essa. Mas,
se a gente quer pensar, então, como que Manaus se insere num projeto de desenvolvimento social, a gente tem que olhar o que foi feito até aqui. Então, em termos de crescimento, os últimos anos foram de forte dinamismo. Quais são o desenvolvimento industrial? Ele, evidentemente, ele não está aqui para desenvolver. Ele deve garantir uma melhor qualidade de vida das pessoas. Então, a gente foi olhar justamente, tentar ver alguns indicadores de pobreza, distribuição de renda e de desigualdades em geral para Manaus. Naquela primeira tabela ali, naquele primeiro quadro, a gente faz, num trabalho com essas minhas duas colegas, a Marta Menendez e a Oda Stulman, lá de Dauphine, a gente trabalhou com censo e aí tentou fazer uma comparação entre Manaus, o restante do Amazonas e o Brasil urbano. Tá? E aí a gente comparou, por exemplo, a evolução da pobreza, depois a evolução da desigualdade, os diferenciais de salário entre homens e mulheres. Tá? E eu coloquei emprego formal também, que era um outro indicador. Temos outros, o artigo já está disponível, mas eu selecionei esses aí. Tá? E aí, o que, que a gente vê? A gente vê, em primeiro lugar, em termos de pobreza, tá? O nível de pobreza ele é mais elevado em Manaus do que no Brasil urbano, né? Embora tenha caído mais do que caiu na porção urbana do Brasil. Né? A segunda linha mostra que a pobreza caiu de 5,9% em Manaus e 5,1% no resto do Brasil. Mas que no resto do Amazonas, embora a queda tenha sido ainda maior, mais do que o dobro, né, ainda é muito elevada. Ou seja, o que transparece aqui é que Manaus é muito próximo, em termos de indicadores, do que é o Brasil urbano, mas muito diferente do restante do Amazonas. Isso é verdade em termos de pobreza, isso é verdade em termos de desigualdade de renda, e aí renda para todos aqui, né, representado pelo Gini, sendo a situação do restante do Amazonas também inferior a Manaus. E aí tem algumas coisas que são interessantes, e aí desculpem-me o meu outro viés, que é um viés de a desigualdade de gênero, né? E que, na realidade, estão presentes aqui, tanto ali naqueles indicadores de diferencial de salários de homens e mulheres, quanto naquele outro trabalho ali embaixo também, que eu fiz com a Ildete Mello e com o Alberto, de sábado, sobre as trabalhadoras da Zona Franca de Manaus. Tá? E aí, aqui, eu não posso deixar de chamar atenção para isso, o salário, o diferencial, homens sempre ganham mais do que mulheres, isso não é nem uma particularidade brasileira, mas, em Manaus, a diferença é menor do que no Brasil urbano. Tá? E aquele quadro ali embaixo, ele é um quadro um pouco... ele diz respeito ao número de horas que as pessoas gastam, que homens e mulheres gastam com afazeres domésticos. Vocês vão olhar o que ela está contando. O que, que é isso? É a quantidade de tempo que as pessoas gastam fora do trabalho, ou seja, é o que a gente chama de trabalho reprodutivo, né? Que é o cuidado de crianças, cuidado de idosos, organização da casa. Bom, sabemos que, sem surpresa, mulheres gastam mais tempo com isso do que homens. Tá? No caso do Brasil, a média para o Brasil como um todo é a... Uma mulher gasta 22 horas semanais contra os homens, 10, mas parece que aqui na Zona Franca, em Manaus, esses são só os trabalhadores da indústria. Tá?
existe uma diferença um pouco menor. E eu acho que isso tem alguns significados. A gente já discutiu, já teve a possibilidade de discutir isso aqui num seminário anterior. Isso talvez esteja relacionado justamente a algumas condições de vida que são diferentes aqui, devido condições de transporte, condições de oferta de alguns serviços que existem aqui, são ofertados pelas empresas da Zona Franca e que não são no restante do país. De qualquer maneira, eu acho que isso levanta um pouquinho, coloca uma pulga atrás da orelha para pensar, será que tem alguns, para dizer o seguinte, essa estratégia de desenvolvimento aqui na Zona Franca, ela, claro, merece uma avaliação mais ampla. Existem diversos outros argumentos ambientais, etc. Mas existem alguns indicadores que dizem que, do lado dos indicadores sociais, sobretudo, que existem alguns efeitos positivos. Tá? Bom, uma outra característica, agora eu vou passar para aquele segundo ponto, né, que também já foi abordado de manhã, é que a estrutura de comércio da Zona Franca com os diversos mercados é bastante diferente, né? Então, eu uso aqui as estatísticas da Suframa de faturamento para mostrar a estrutura de vendas, que mostra que a parte de vendas ao exterior é muito pequena. Isso era para 2014, menos de 2%. No máximo, se não me engano, já chegou a 6, 7, em meados dos anos 2000. 12% das vendas se direcionam ao mercado regional, né? E, por fim, a maioria das vendas se dirigem ao mercado nacional, o que é completamente diferente do lado das compras, né, onde predominam as compras de insumos vindas do exterior. Né. Por que que eu coloquei esses dados? Para chamar a atenção que justamente existe uma baixa integração, tanto internacional quanto, ainda que melhore essa integração com os mercados locais, né, volto a falar, aqui tem que se pensar no tipo de forma de relacionamento com o exterior, tá? Para se tentar distanciar desse modelo maquilador, enclave à la México. Tá? Tem que se pensar nessa história de ir além da indústria tradicionalmente pensada, que inclui os serviços que são relacionados à indústria. No caso de Manaus, tem que se pensar nessa questão do entorno. Acho que hoje se discutiu um pouco na apresentação da Suframa, ainda que, para mim, não fique muito claro se a forma que se está conduzindo seja a melhor. E, então, para terminar, eu só queria dizer que, justamente, eu acho que o que tem que se pensar são estratégias de, a partir da nossa base industrial, e pensando também em Manaus, pensando a partir da base industrial manauara, tem que se tentar agregar mais valor e integrar mais com o restante da região e com o restante do país. Bem, como vocês sabem, meu nome é Mauro Turi. Queria agradecer vocês também pela paciência com nesses dias aqui de evento, né, com alguns senãos. Aqui, na verdade, como a gente fez uma espécie de divisão de trabalho, ainda que não combinada, mas acabei me dedicando mais à questão da Amazônia, principalmente o polo industrial de Manaus. Tá? E aí a gente vai colocar
uma miríade de dados, colocando algumas questões também em evidência. Tá, pode passar aqui. Tá. Aqui eu coloquei uma qualificação do conceito de desindustrialização, né? Um pouco na linha do que a Marta já falou, que existe uma chamada desindustrialização positiva associada ao quê? Que você tem menos peso da indústria de transformação, porém, justamente por conta da presença de serviços mais sofisticados, que agregam muito valor por si só. Então, não vou me estender aqui, até por causa da fala anterior, mas tem esse aspecto da desindustrialização positiva, porém, tem da negativa. Quando você não tem ainda uma adição de valor, grande por pessoa, né, per capita, mas você tem, você tem com isso uma perda do que poderia ser um cenário de melhor dinamismo a partir do setor industrial. Tá? Então, ela tem essa característica e muitas vezes alguns autores associam a questão da riqueza em termos de diversidade natural, de recursos naturais, por conta justamente do efeito preço que foi mostrado anteriormente. Né? Tá. É até interessante porque esse efeito preço cobra o preço da gente quando a gente olha os dados do Amazonas em participação do PIB do Brasil. A gente cresce muito, mas não consegue aumentar a participação do PIB do Brasil. Por quê? Porque a gente cresce muito em termos reais, mas os preços crescem menos do que do Brasil como um todo. O deflator implícito do Amazonas é diferente do Brasil. Tá? Ok? Então, até eu tenho um certo receio de usar alguns indicadores que às vezes são divulgados no IPA Data, por exemplo, que aparece um deflator único para todos os estados. Às vezes gera algumas distorções. Tá? Então, a gente tem essa questão da desindustrialização positiva e negativa. Aí eu vou fazer um panorama aqui de alguns elementos relativo à Amazônia, né? Aqui são dados mais recentes, eu acabei não pegando aqueles dados de 95 a 2010. Né? Só para frisar, não está aqui, mas de 95 a 2010, pela série anterior do IBGE, a única disponível para os estados, tá? O Amazonas só cresceu menos que o Mato Grosso, se eu não me engano. Tá? Em termos do valor adicionado total, acho que do PIB também. Tá? E aqui é um olhar sobre o peso da indústria de transformação em toda a adição de valor, né? O valor adicionado total. O valor adicionado total seria o produto interno bruto, tirando os impostos líquidos de subsídios. Tá? Então, a gente vê que o peso dela é muito maior no Amazonas do que nos outros dois estados de maior peso da indústria, na Amazônia, que é o Pará e o Mato Grosso. Tá? E o Brasil fica lá naquele azul ali, que tem um nível também bem menor que o do Amazonas. Às vezes, as discussões aqui no Amazonas são ao contrário. Como é que a gente faz com que o setor primário ganhe mais proeminência? Tá? E, às vezes, está faltando a discussão dos serviços de alto conteúdo nessa direção. Tá? Mas notar que aqui, até um período anterior à crise recente, né, 2010 a 2013, houve uma queda grande da indústria de transformação na participação do valor adicionado total. Okay. Aqui não está muito visível, mas acho que dá para ver, o Amazonas cresceu 3,8% em média nesse período, até 2013. Não cresceu ruim se comparado com o Brasil, insuficiente talvez para as nossas necessidades. No Brasil, não chegou a 1% de crescimento do valor adicionado bruto da indústria de transformação. Tá? Não, acho que é o total. Então, tem uma diferença grande do Brasil em relação ao Amazonas e até outros estados aqui. Isso aqui, na verdade, é a indústria de transformação. Tá? Okay. Aqui a gente mostra a participação
aos dados da pesquisa industrial anual, em que a gente tem a participação dos estados da Amazônia Legal, tá? Aí, só com uma nota que o Maranhão aí é todo Maranhão, tá? Não tem como separar o Maranhão Amazônico do restante. Tá? Então, nesse caso, a gente observa o quê? Que o Amazonas é consistentemente aquele que tem a maior participação na indústria brasileira. O Pará tem bem menos, agora o Pará, em compensação, tem uma participação na mineração de 2 dígitos, de 20%, tal, que chega, segundo esse indicador, que é o do valor da transformação industrial, que é aproximadamente o valor adicionado visto anteriormente. Tá? Okay. Mato Grosso tem uma participação menor, mas nota-se um crescimento relativamente consistente. Tá? Esse é um dado importante, ou seja, é provavelmente a indústria ligada ao agronegócio que está ganhando corpo. Tá? Okay? Mas não só isso. Tá? Aqui ficou pior ainda, mas é só para frisar, não está pegando, no caso do Amazonas, transparece aquilo que a gente já sabe, né? A fabricação de equipamentos de informática, produtos de áudio e vídeo, uma participação de 36% de tudo que o Brasil produz em termos de valor da transformação industrial. Quando a gente olha para e tem também uma participação relevante, conhecida na fabricação de outros transportes em função das motocicletas. Então, uma participação de 20% em 2014. E fabricação de bebidas também por conta dos extratos de refrigerante. Tá? Okay. Nos outros estados, a gente vai observar o quê? Rondônia tem uma participação relativamente boa, se comparado com o porte do estado, com relação à fabricação de produtos de madeira, tá? que é a indústria de transformação madeireira. Tá? O mesmo vai ocorrer com o Pará, uma participação de 7%, e com Mato Grosso. Tá? O Maranhão vai ter uma participação grande na fabricação de celulose, e tal, mas talvez nem seja a parte amazônica. Tá? Okay? Então, a gente vai observar que tem algumas características aí do padrão de especialização e daquele discurso que a gente conhece do Polo Industrial de Manaus, se relacionado à possibilidade de manter a cobertura vegetal da floresta. Então, na verdade, a gente tem um padrão de especialização muito específico. Né? Enquanto os outros estados estão conseguindo se destacar ainda, mas nos segmentos ligados a recursos do setor primário, ligados, ou seja, à base de recursos naturais da região, porém, aí a gente teria que ter outras informações para saber até que ponto é desejável esse padrão de especialização ligado à indústria madeireira. Ok. Aí, acho que ficou um pouco fora de ordem, mas tudo bem. A gente tem uma questão da Zona Franca de Manaus com a política pública federal, tendo o Polo Industrial de Manaus para a principal dinâmica. Tá? E tem uma das críticas que se refere a que a Zona Franca agrega pouco valor à produção industrial que gera. Né? Tá? Aí a gente fez uma avaliação, a Marta Castilho, o professor Jean-Marc conhece, com relação a um indicador usado, às vezes, pelo professor Wilson Cano, de densidade, né, que é justamente o peso do valor da transformação industrial, tá, sobre o valor bruto da produção. Tá. Então, a ideia é que a gente consiga ver o quanto se adiciona aproximadamente, de valor para cada real produzido. Então, para cada real que é produzido na economia, o quanto é realmente a adição de valor do segmento produtivo. Ou seja, quanto maior for esse indicador, mais valor se adiciona. Okay? Ou seja, ele seria uma boa aproximação do valor adicionado sobre o valor bruto da produção. Ok? Aqui está um pouco exagerado, porque a escala é 39 a 48, mas ele mostra claramente o seguinte. Tá?
que o caso do Brasil ele foi perdendo densidade industrial de maneira contundente de 96 até mais ou menos 2003, 2004. Tá? A linha vermelha do Brasil. No Amazonas, isso ocorreu. Né? Só que depois, de 2013 em diante, foi, a densidade industrial foi aumentando. Tá? E ficou em situação até superior à do Brasil. Só para frisar, quando eu fiz esse exercício, eu, na verdade, eu estava querendo ver o hiato. Não imaginava que fosse dar esse resultado. Eu queria ver o quanto o Amazonas estaria distante do Brasil, que eu não esperava que depois chegasse e tivesse mais densidade industrial do que o Brasil como um todo. Às vezes é difícil saber se até que bom é mérito nosso ou é demérito do Brasil como um todo. Né? Então, às vezes, a gente tem essa dificuldade também em saber. Mas o fato é que a gente observa esse comportamento distinto. Tá? E aí tem algumas explicações, tá? Que a gente vai ver mais adiante. Tá? Só notar o seguinte, como é o dado da pesquisa industrial anual, o dado é do Amazonas. Tá? A gente associa a indústria da Zona Franca de Manaus, ao polo industrial de Manaus, por conta do seu peso no setor amazonense. Por via das dúvidas, a gente fez um exercício tirando fora a fabricação de produtos refinados de petróleo, porque a gente tem uma refinaria que segue uma lógica que não tem a ver com a Zona Franca de Manaus. Tá? É uma outra lógica. Mesmo assim, em boa parte, depois da recuperação de 2003, mesmo assim, o Amazonas passou a adicionar mais valor por real produzido do que o Brasil como um todo. Com aí um senão para os anos mais recentes, 2013 e 2014. Tá? No gráfico anterior, se a gente for notar, o Amazonas ficou parelho com o Brasil, praticamente igual. Tá? Okay? Mas se a gente tirar a fabricação de petróleo, agregou mais valor. Tá? No ano seguinte, acontece o contrário, 2014. Se aproximar mais do dado do polo industrial de Manaus, em 2014 adicionou menos valor do que o Brasil como um todo. Tá? Então, isso mostra o quê? Que, de alguma forma, as políticas de 2003 para cá, né, permitiu que a gente tivesse uma ideia de adição de valor por real produzido que distancia daquela ideia da maquila, né, da ideia de que só se monta e que pouco se agrega valor, tomando esse parâmetro de comparação, o país como um todo. Tá? Então, a gente tem que tomar muito cuidado quando houve o discurso de aqui que nós só, que apenas montamos aqui. Tá? Okay. Aí, é só para frisar essa inflexão de 2003. Tá? E aí a gente tem alguns fatores. Em 2003, foi feita uma prorrogação do prazo da Zona Franca de Manaus. Na ocasião, para 2023. Né? Tá. Hoje, a gente está indo até 2073. Sabe lá como, mas estamos. Tá. Tivemos, em 2003, também, um aperfeiçoamento da legislação de incentivos fiscais do Estado do Amazonas, tá, que estabeleceu a lógica do diferimento, tá, relativa aos componentes. Isso permitiu e estimulou muito a produção de componentes aqui. E também teve um ajuste importante na legislação relativa às contribuições PIS/COFINS. Era até esse período, aqui, se a gente for pegar, antes que está caindo, até 2003, a gente tinha um aspecto de que era mais interessante, em termos dessas contribuições PIS/COFINS, comprar em outro estado do Brasil do que aqui mesmo. Tá? O custo dessas contribuições era maior se comprasse no próprio polo industrial de Manaus. Tá. Okay. Tá. Então, são alguns fatores elencados que mostram isso. A gente tem que também lembrar que a Zona Franca de Manaus funciona com a exigência de um processo produtivo básico. Tá? Então, essa é uma exigência que força que algumas etapas sejam feitas aqui. Tá? Então, isso talvez tenha também relação com os resultados. Aqui ficou muito justo,
mas aqui mostra o seguinte também, o cuidado com esse dado da indústria de transformação. Ele é muito relacionado a como se comporta ao longo do tempo o eletrônico, a indústria eletrônica. Se ela tem um peso maior num determinado ano, tá? Se ela participa mais da produção, tá? O índice de densidade piora. Tá? Então, tem esse aspecto, sim. Tá? Então, a gente tem essa característica que esse gráfico permite visualizar. Tá? Quando a gente olha para aquela linha verde, né, tal, a gente tem a relação, que tal qual como a gente mostrou para a indústria de transformação como um todo. Tá? E nas colunas, a gente tem o quanto o segmento eletrônico participa no valor bruto da produção, em azul, ou seja, participa muito. Tá? Agora, participa bem menos quando a gente coloca o valor da transformação industrial. Ou seja, é aquela coisa, ele participa muito do faturamento. Mas quando a gente pega o que ele adiciona de fato, a participação dele é bem menor. Tá? Ainda assim, muito expressiva. Tá? Okay? Então, essa é uma característica do segmento eletrônico. Tá? Então, a gente, às vezes, não pode se assustar muito com o peso dele no faturamento, quando a gente vê os dados da Suframa. Aqui são dados do IBGE, mas guarda guarda semelhança. Tá? Por quê? Porque se a gente for, ao invés de usar o dado de faturamento, usar talvez o faturamento menos aquisições, a participação do eletrônico provavelmente vai cair bastante. Tá. E aí alguns aspectos relativos desde 2008 e 2009. Tá? Então a gente tem a crise internacional, tá? E aí a gente tem, na verdade, o ápice do índice de densidade justamente porque o eletrônico perdeu peso, por causa da crise. Né? Então, na verdade, 2009 e 2010 talvez não sejam bons parâmetros para se analisar. Tá? Ou seja, a influência do eletrônico é muito contundente aí. Então, devido à queda na demanda, perdeu peso. Tá? Então, vamos ter essa característica de que quanto mais ela tiver proeminência, menor vai ser a densidade. Tá? Isso não é de todo ruim, tá? Isso é uma característica. Aí a gente tem que saber depois como usufruir dessas circunstâncias. Tá? Tá. Tá. Aqui, eu extrapolei aqui, mas tudo bem. A gente vê alguns segmentos relevantes aqui do polo industrial de Manaus. Fabricação de bebidas, que também tem participação no Brasil grande. Tem uma fabricação de produtos alimentícios e bebidas, porque, na verdade, essa série não existe, a série de bebidas não existe por si só de 2006 para cá. Existe, mas não está aberta nas divulgações do IBGE. Tá? Então, a gente observa o quê? Que o segmento que tem uma alta densidade é justamente o de extrato de bebidas. Tá? Talvez falte ver se não há nenhum problema da informação para a pesquisa industrial anual do IBGE. Pode ser que, como é um segmento peculiar, não é a bebida em si, talvez o modo de preenchimento de formulário leve a alguma distorção. Mas a gente observa o quê? Que prova muito daquele resultado que a gente viu do índice de densidade decorra do setor de bebidas. Tá? O de equipamentos eletrônicos tem uma densidade bem mais baixa. Tá? A gente vê ali na linha roxa. E também a gente tem a fabricação de outros equipamentos de transporte, aquele azul claro. Tá? Okay? Tá? Ambos também abaixo da indústria de transformação. Okay. Observando o quê? Que no caso da fabricação de outros equipamentos de transporte, devido a duas rodas, houve uma melhoria grande de 2003 em diante. Tá? E aí tem a ver com aquele movimento aqui de
ingresso de fornecedores do segmento. Tá? Então, o que, que isso tem relação com a questão da industrialização e desindustrialização? É que se você tem uma densidade grande, a tendência é que o fenômeno de desindustrialização não se apresente com fôlego, ou a não ser que se perca muito participação de mercado como um todo. Ok? Nesse caso aqui, eu coloquei em evidência os dados do Amazonas com os de outros estados. Tá? Então, para a indústria de transformação, tá? A gente observa que, como a gente viu aí para 2014, o Amazonas está agregando mais valor que o Brasil como um todo. Tá? Se a gente olhar aqui, também aparece Mato Grosso e Pará. Notar que a densidade... Eu não esperava esse resultado. Densidade é baixa de Mato Grosso e do Pará nesse indicador. Tá? Quem fica lá no topo é o Ceará. Tá? Aí que estão elencados só os estados que são cobertos pela pesquisa industrial mensal, que geralmente são aqueles que têm mais peso do setor da indústria de transformação. Tá? O que o Amazonas destoa em termos de uma densidade muito alta é o caso de fabricação de bebidas. Tá? Enquanto a adição de valor por real produzido chega a praticamente 86%, nos outros estados, o segundo maior não chega a 55%. Então, é uma densidade muito grande desse segmento que puxa o indicador da indústria de transformação como um todo. Tá? Isso muda quando a gente olha equipamentos de informática, produtos eletrônicos, ou seja, o complexo eletrônico, e a fabricação de outros equipamentos de transporte. O Amazonas já tem uma densidade relativamente menor se comparado com o Brasil e com outros estados. Tá? Aqui só um detalhe também que tem a ver com o tipo de produto. Por exemplo, o nível de abertura talvez seja insuficiente para uma análise boa. Por que eu estou dizendo isso? Porque em vários estados, outros equipamentos de transporte, o que tem fôlego é o ferroviário, é o naval, no caso de São Paulo, o aeronáutico, e no Amazonas é duas rodas, né, as motocicletas. Então, são produtos muito distintos que estão agregados aí. O mesmo vale, em alguma medida, para equipamentos eletrônicos. O Amazonas produz um peso muito grande áudio e vídeo. Os outros estados, quando produzem, produzem muito equipamento de informática e celulares quando tem essa produção. Outros têm uma produção que beira, não vou dizer artesanal, porque não é próprio, mas às vezes é produção até quase sob demanda de produtos específicos. Tá? Okay. Tá. Aqui, na verdade, é só, digamos, a gente falou isso aqui da conjuntura. Né? A nossa conjuntura aqui, no caso do Amazonas, assusta um pouco quando a gente olha 2015, né? Então, a queda da indústria de transformação em 2015, da produção física, ali beirou 18%, uma queda de 18%, é muito abrupto. Né? E aí, resgatando algumas das discussões que liga a desindustrialização com a questão cambial, até da taxa de câmbio real, tá? Às vezes eu olhei para isso e lembrei do Simons, né, quando falava do que o câmbio mata. Né? O problema é que o câmbio mata, mas também não ressuscita. Né? Então, esse é que é o problema. Então, às vezes, a queda conjuntural, quando é muito, deixa de ser conjuntural, passa a ser persistente, né? Vai quebrando alguns setores, eles não voltam. Né? Então, esse é que é o risco de uma situação de crise muito aguda e persistente. Tá? Então, quando a gente olha a indústria de transformação, tem esse peso. Quando a gente olha, aí é um indicador construído a partir dos dados do IBGE, foi feita uma aproximação do que seria a produção física para o polo industrial de Manaus. É praticamente 20% a queda, é maior ainda. Tá? Aí eu também fiz uma tabulação específica para o complexo eletroeletrônico, que na Suframa corresponderia basicamente ao eletroeletrônico mais o relojoeiro. E aí deu uma queda de quase 30% em 2015. Tá.
Então, o desafio aí é talvez essa queda não representar uma desindustrialização para cá, no sentido negativo do termo. Tá. Ok. Tá. Aqui foi um gráfico pior ainda, não vou nem mostrar, mas dá para ter uma ideia só dos 12 meses, né? Que é o amarelo. Né? Aqui é o acumulado em 12 meses. Então, as taxas são muito agudas de declínio em dezembro. E aí algumas observações, mas que eu vou pontuar com várias questões. Participação amazônica na indústria de transformação ainda é muito pequena. Tá? Cresceu bem até 2010. Tá? De 2010 a 2013 cresceu pouco, porém, em alguns estados, em vários deles, inclusive, principalmente os estados menores, cresceu até bem. Tá? Cresceu bem. Tá. E aí vem um ponto, estava lembrando da questão do que o presidente do Centro Celso Furtado, Saturnino Braga, colocou, da política para a Amazônia. Tá. Concordo que haja, só que a gente tem um desafio muito grande, que é a própria diversidade do perfil produtivo dos estados. Tá. Quando a gente olhar, por exemplo, quando a gente teve a ascensão dos governos militares, as ideias de planejamento, era muito mais uniforme a região. Tá? Talvez até aspectos naturais que a gente desconhecesse fossem mais heterogêneos do que se imaginava. Hoje, porém, a produção amazônica ela é muito mais heterogênea do que era antes. Tá? Isso, inclusive, abrindo a indústria de transformação, principalmente. Sobre o polo industrial de Manaus, pelo índice de densidade, aí a gente tem que a questão daquele viés que coloca que a produção pouco adiciona valor não corresponde ao que o indicador mostra. Tem alguma coisa diferente. Né? A gente adiciona valor, sim. Tá? Até brinquei uma vez, o Wilson, quando assistiu a palestra, eu falei, eu só não sei, professor, se é que não é um problema do Brasil, está muito mal também. Né? Então, a gente tem que tomar um certo cuidado. Tá? E aí, um detalhe importante. A gente foi colocado agregar para integrar, não foi? A gente tem isso, e tem uma questão que me preocupa muito, que é a gente pode até melhorar muito a adição de valor por real produzido, pode até ter uma estratégia de aumentar muito o valor da produção, sem ser necessariamente o valor adicionado, mantendo a mesma estrutura. Você só que tem que aumentar bastante para aumentar o valor adicionado. A questão é que, mesmo quando a gente amplia a adição de valor, não significa que aquilo vai ser apropriado aqui, por residentes. Esse é um ponto crucial. Tá? Talvez aí tenha até, digamos assim, a minha razão de ser de me envolver com a rede SIST, porque é aquela coisa da preocupação de que o que seja produzido seja apropriado localmente. Né? Então, e aí a gente tem muitas questões relativas à produção que ocorre, muitas vezes, no Pará, no caso da mineração, aqui na Zona Franca, no Polo Industrial de Manaus, o quanto daquilo vai ficar, de fato, aqui. Tá? E aí tem a ver também com a necessidade, talvez, da integração produtiva regional, até para facilitar com que haja essa apropriação por parte de residentes. Tá? Ok? Voltando ao índice de densidade, a gente tem que alertar que o resultado amazonense é visivelmente puxado pelo segmento de bebidas. Tá? Okay? Isso até é interessante notar, porque às vezes se questiona muito a produção de bebidas, tá? Porque emprega pouco, relativamente pouco, pelo quanto que fatura. Estou falando basicamente da produção de extratos, né? Os concentrados. Né? Só que tem esse aspecto. Ela adiciona muito valor para cada real produzido. Então, você não precisa aumentar muito o valor produzido, o faturamento, para aumentar a adição de valor daqui do Amazonas. No polo industrial é diferente. Você tem que aumentar muito o faturamento para adicionar valor. Tem um outro aspecto que não trouxe aqui, até por foco, que é a questão do quanto se produz por pessoa. Então, a gente está bem se for considerar em termos de produtividade.
Se a gente pegar o valor da transformação industrial per capita, é muito alto comparado com o Brasil, com vários outros estados, principalmente os estados com indústrias de peso na estrutura produtiva brasileira. A gente tem um valor da transformação industrial per capita muito alto, tem uma produtividade grande. Aí tem o outro lado da moeda. Se a política for para gerar emprego, aí a gente tem que aumentar muito o faturamento para gerar emprego adicional. Então, a gente tem essas características que tem que se balizar a nossa indústria e como fazê-la. Né? Então, talvez a questão de não dá para ter uma estratégia única. Uma que aumente a participação no mercado, para aumentar o valor bruto da produção mesmo, e outra para adensar a produção localmente. Aí o alerta de que a própria indústria de transformação brasileira perdeu densidade, pegando aquela série mais longa. Né? Tá. Já a amazonense tem padecido com a crise de 2015-2016. E aí vem os desafios. Esses desafios aqui não é só específicos do Polo Industrial de Manaus e do Amazonas. Vale também para a região como um todo. A questão de ampliar a participação no mercado, ou seja, aumentar o valor bruto da produção industrial da região como um todo. Tá? Mesmo a participação no Brasil é pequena. Tá? Pensar oportunidades para ampliar a densidade de seu tecido produtivo. Eu coloquei o termo de pensar, porque não dá para tirar para todo lado. Tá? É difícil, mas a questão de a gente tem que ampliar a densidade sem perder a produtividade também. Não adianta ter uma indústria de componentes aqui produzindo, mas de maneira ineficiente. Aí eu melhoro um indicador, pioro o outro lá na ponta. Tá? Envidar esforços para propiciar maior apropriação em loco daquilo que é gerado na Amazônia Legal. Aí é aquela preocupação, até com a própria Zona Franca de Manaus, o Polo Industrial de Manaus, que a gente gera um produto alto. Né? Então, um amigo meu uma vez chegou comigo, ele mexe com um restaurante e tal, ele, poxa, Mauro, às vezes eu não consigo sentir aquele dado de que o Manaus é um dos maiores municípios em termos de PIB. Eu falei, primeiro, que não é per capita, e segundo, que não necessariamente aquilo que é gerado fica aqui. Então, a gente tem esses aspectos que são relevantes. Então, e aqui, no caso específico nosso, também buscar interações entre essa lógica da Zona Franca de Manaus, Polo Industrial de Manaus, com a de produção primária amazônica e de serviços com autoagregação de valor. Aí, talvez em linha com o que a Marta, não combinamos essa parte, né? Mas coincidiu, até porque, às vezes, quando se fala em serviços de alto valor agregado aqui no Amazonas, se fala de maneira estanque, de um lado, e Polo Industrial de Manaus do outro. Nunca se junta as partes. Tá? Uma vez eu vi um esqueminha de economia criativa da Firjan. Né? Aí está lá a indústria de áudio e vídeo, que a gente tem aqui. Está lá serviço de alto conteúdo agregado e falta juntar. Né? Está tendo alguma coisa agora com a área de software e tal, mas ainda não tem um peso que se esperava até então. Então, aqui a gente fica algumas observações dessa inserção da Amazônia, principalmente no caso aqui do Amazonas, do Polo Industrial de Manaus, nesse contexto em que se discute muito a desindustrialização do Brasil. Tá? Eu acho realmente que o debate tem que ser muito balizado. A gente tem muito... às vezes, eu vejo algumas estatísticas... Me assusta um pouco aqueles gráficos em barra com participação da indústria, né? E o IBGE tem cortes metodológicos, né? Então, na verdade, você teria que puxar pelos indicadores de variação para montar a série e não simplesmente juntar os anos, tá? Que dá uma ideia muito equivocada de perda de participação da indústria. Tá? Então, dá muita notícia, mas o dado é ruim. Esse aqui assusta um pouco. Né? Tal. Isso não significa que não haja a desindustrialização. Tá? Só que a gente tem que matizá-la. Tá? E aí, só para reforçar um outro aspecto, né, dessa questão da indústria, e até vendo os dados com vocês, né,
lá da RAIS, né, a gente observa o quê? Parte do que é indústria de transformação, na verdade, aparece em serviços de aluguel de mão de obra. Tá? Então, o faturamento do Polo Industrial de Manaus teria... O valor adicionado da indústria de transformação, na verdade, deveria agregar uma parte substancial dos serviços de aluguel de mão de obra. Porque não é nem a pessoa que faz limpeza nem nada, é a pessoa que trabalha no chão de fábrica mesmo. Tá? Inclusive, a gente pega pela RAIS, cruza com a classificação brasileira de ocupação, são pessoas que trabalham no chão de fábrica. Tá? Que não aparecem como indústria, aparecem como serviços. Então, são aspectos importantes aqui para os nossos desafios, que não são pequenos. Tá? Okay. Tá. Aqui são referências, tal, tudinho, coisa. E obrigado. Então, senhores, nós temos exatos 15 minutos para abrir para perguntas. Se alguém quiser, fique à vontade, só é levantar a mão e a gente passa o microfone para que vocês façam as perguntas para os dois professores. Primeiramente, eu queria agradecer pela apresentação dos dois. Foi bem significativa, trouxe bastante informação, não só... Foi bom que vocês disseram que não combinaram, né? Mas parece que combinaram, porque trouxeram do todo para... o específico, no caso daqui, da Zona Franca, e eu creio que todos gostaram bastante da apresentação dos dois. Perguntas, meninos e meninas? O Mauro está dizendo que ele só espera que não seja, porque vocês são a maioria aqui alunos dele. Aí estão com medo de fazer pergunta. Vocês querem abordar mais alguma coisa, já que o pessoal está tímido? Querem complementar? Eu fiquei pensando, Mauro, você sempre usa esse indicador de densidade, né? E eu também já usei e tal, mas tem duas coisas que me vieram à cabeça, né? É uma questão metodológica, né? Que você pode estar, ele pode estar sendo sensível a câmbio, a várias coisas. Então, assim, ele é interessante para você, e também imagino que ele seja bem sensível ao grau de desagregação setorial, né? Ele é mais interessante para a indústria de transformação como um todo. Eu não sei em que medida ele não vai ficando menos exato à medida que você desce. Ao mesmo tempo, a história de você ter uma alta densidade me faz pensar de novo aos indicadores que a gente usa para cadeias de valor, né? Não existe uma coincidência, alta densidade para produtos menos elaborados, mais intensivos em recursos naturais, com menos conteúdo importado, que é o caso de produtos alimentares, né? Então, assim, será que deve ter também tem especificidades setoriais? É natural que produtos que tenham um processo produtivo mais longo tenham uma menor densidade, né? Porque eles vão comprar mais insumos. Então, eu acho que o que eu gosto é de comparar entre os estados ali para um mesmo setor que você controla um pouco para essas diferenças tecnológicas, né? Até porque, assim, alta densidade para produtos alimentares, sempre a gente cai naquela questão que foi o que eu falei um pouco mais cedo sobre a inserção em cadeias de recursos naturais, né?
Bom, são setores que geram alto valor agregado, mas qual é o dinamismo real desse setor, né? Na verdade, eu acho assim, foi um uso, foi uma coisa meio de supetão que eu fiz e que, de repente, eu peguei um resultado que eu não esperava. Mas eu acho que tem limitações importantes. Eu até mencionei oralmente, né, a questão do, por exemplo, não necessariamente você vai ser bom, em todos os casos, ter um incidencidade elevado. Se ele implica em perda de produtividade, vale a pena. Tá? Então, na verdade, acho que eu mencionei para ti uma vez, talvez eu quisesse fazer um cruzamento de informações entre produtividade e densidade para ver... o ideal é que tivéssemos a combinação de ambos, mas nem sempre isso acontece, é difícil, né, combinar os dois indicadores. As limitações acho que tem de várias ordens. Tem um dos slides que eu menciono que é o indicador usado é com base nos dados da pesquisa industrial anual, e esse, da pesquisa industrial anual, você tira as empresas com menos de 5 pessoas ocupadas. Então, isso para vários estados é muito relevante. Então, isso também muda um pouco a característica. Tá? É uma limitação do dado. Ele vale muito para comparação, acho que com o Brasil, no sentido de que o câmbio é o mesmo, embora tenha impactos setoriais diferentes. Tá? Agora, ele, obviamente, ele tem que ser combinado com outros indicadores, que ele tem me incomoda, por exemplo, só vê-lo sem um câmbio. Então, ele vale muito para um ponto específico da discussão da desindustrialização. Tá? Me preocupa muito também porque eu acho assim, até porque as dificuldades de indicadores são maiores ainda quando a gente fala em apropriação. Então, a gente tem a questão da desindustrialização, tem a questão da perda de densidade e tem a questão de que o que é apropriado não é nem pela gente. Então, você pode estar numa cadeia de valor que adiciona muito dentro do Brasil, mas quem está à frente daquilo que adiciona muito dentro do Brasil não fica aqui. Vai para fora. Ainda temos essa questão também da apropriação, né, do local. Aí eu acho que entra muito o serviço de alto valor agregado local. Porque a gente também tem um serviço de alto valor agregado que também não fica. Uma parte do rendimento pode ir embora também. Então, retomando, já que é do Centro Celso Furtado, na questão dos vazamentos de renda, dos problemas. No caso específico da Amazônia, tem uma questão que é o velho dualismo que se aparece de uma forma diferente aqui. No caso da Zona Franca de Manaus, que tem uma estrutura produtiva e o restante do estado outra, completamente distinto, tudo diferente. Tá? Você tem uma outra configuração da faixa naquela faixa do desmatamento, né, da Amazônia. É uma outra configuração, inclusive o setor primário completamente diferente de parte da Amazônia Ocidental, mais ao norte da Amazônia Ocidental, que tem que a agropecuária é quase sobrevivência. Né? Então, muda muito esse perfil produtivo. Então, acho que a gente tem questões aqui do antigo dualismo, né, da heterogeneidade estrutural, aqui na região, que são complicadíssimas. E eu não sei também até que ponto é ruim a própria heterogeneidade estrutural. Talvez não seja de todo. A gente tem que pensar em algumas formas de como a gente pensa a qualidade de vida hoje em dia. A gente tem que pensar também que as ideias de quando vinha da industrialização tinham uma situação de mudança de quem se apropria de renda também. Era gerar mais produtividade para a coletividade, né, que era aumento da indústria, então você adicionava mais valor por pessoa. E também você tinha um questionamento da questão comercial, né, tal, com a ideia de substituição de importações, também justamente para a industrialização e mudar quem se apropria, que ficava nas mãos de pouco também. Tem essa questão aqui.
emerge. Oi, eu sou a Cristina. Eu adoro a perspectiva dos dois, né? Vou ficar aqui rasgando seda, mas pegando o gancho final da discussão. E eu gosto, Mauro, quando você fala assim, a quem se apropria dessa sofisticação que a gente está pedindo, defendendo. Mas eu vou voltar num gancho que a Marta colocou rapidinho, ela jogou. E a gente tem que pensar como que a gente pode desenvolver isso. Porque quando a gente fala da heterogeneidade estrutural, como que a gente vai julgar se isso melhora ou não? É, no final, no padrão de renda que está gerando essa atividade. A gente pode até ver o aumento de produtividade, mas a gente precisa olhar o aumento nos salários. Isso aí já vai nos ajudar a entender. Porque, na teoria neoclássica, o aumento de produtividade automaticamente traz aumento de salários. E a gente sabe que isso não é verdade, né? Então, a gente precisa, e aí os dados são muito restritos, conseguir entender melhor essa geração, pelo menos para o lado da renda, dos salários e que cada setor está contribuindo para isso. Eu acho que era meio por aí que eu queria entrar. Só para pontuar, quando a gente pega, por exemplo, compara o PIB per capita do Amazonas, faz uma razão, Manaus, por exemplo, Manaus, Amazonas com o Brasil, e compara com os dados da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios, o rendimento médio mensal, o rendimento médio mensal é muito pior do que o produto. Então, vai um pouco nessa linha. Não é digamos, não é um dado contundente, né? Mas é um indicativo forte do que às vezes ocorre, né? Tá. Agora, podem também ter outros fatores que façam com que haja essa mudança. Por exemplo, o caso da PNAD, a estrutura etária aqui do Amazonas é diferente da do Brasil como um todo, né? Então, você tem até aí tem que tomar cuidado, porque nós somos mais jovens do que o Brasil como país, né, como um todo. Mas é um aspecto relevante. A gente tenta, digamos assim, amarrar com algumas outras informações. A gente tenta se aproximar da questão. Eu voltei aqui naquela transparência que eu mostrei alguns dados de pobreza e desigualdade. E aí, só o dado de salário hora para Manaus é superior no segundo o censo, para 2010, é superior tanto para homens quanto para mulheres do que para o Brasil urbano, né? Então, acho que, assim, recuperando a história de que você está conseguindo, que tem alguns indicadores, merece fazer uma avaliação extensa de quais são os impactos da Zona Franca aqui. Porém, existem alguns indicadores sociais que apontam para dar algumas notícias boas nesse sentido. Da região que você diz? O problema, justamente, tem aqui o resto do Amazonas, e aí é muito baixo. Aí você tem uma distância muito grande. Eu acho que, assim, a equação, o argumento de... eu acho que você conseguiu criar dentro, no intramuros, algum dinamismo com indicadores sociais positivos, mas, assim, para a região, numa perspectiva maior, há de se pensar como espalhar melhor, redistribuir melhor essa riqueza, sem necessariamente sair implantando mini. Eu lembro que eu não sou, não é bem a minha área, mas eu, ano passado, eu orientei vários trabalhos em Manicoré, pela Universidade do Estado do Amazonas, e um dos trabalhos que foram feitos, eles queriam explorar, no caso, a indústria em Manicoré,
E o aluno fez toda a perspectiva, né, caracterizou bastante. E o nosso problema, por exemplo, na cidade, no município, seria porque Manicoré estava praticamente isolado até então, né? Com a BR-319, ele ficou mais propenso a isso. Então, já era um caso a se pensar. E aí ele criou tipo um modelinho, eu falei até que seria interessante ele continuar o estudo dele, não só eu, mas todos que estavam ali avaliando, porque o município ele era bem propenso a criar um setorzinho industrial, só que, infelizmente, às vezes ele não tinha essa evolução por conta do problema de escoar essa produção. Okay? Eu só tinha uma dúvida. No caso que o senhor falou do indicador, que o mercado de bebidas ele se destaca aqui, seria o caso da bebida alcoólica? Ou todos? Ah, tá, só queria saber. Não é porque ele falou no... A gente observa muito também no interior, porque eles utilizam bastante, né, a bebida, então eu fiquei na curiosidade. Tá bom. Creio que não há mais dúvidas. Eu queria agradecer a participação da professora Marta. Muito interessante a sua explanação. Professor Mauro, eu queria agradecer a minha substituição nos últimos minutos do segundo tempo. E se algum dos dois tiverem mais alguma coisa para falar, mas, no entanto, está encerrado o painel de vocês. Obrigada.